Good morning. Tomamos o nosso café da manhã e agora nós estamos saindo para caminhar um pouquinho, porque hoje deu um dia muito bonito e a gente depois vai procurar um lugarzinho pra gente passear. A gente vai em algum lugar ao ar livre, por exemplo, uma outra praça, né? Ou a gente vai passear um pouquinho no shopping, porque ali é atrás do hotel. É muito próximo, né? Muito boa a localização. Lá fora tá muito frio, o vento tá muito forte, bem gelado, mas o dia tá muito bonito. Nós passamos na farmácia, compramos algumas coisinhas e a gente também passou na frente do prédio onde a tia da minha mãe morava. Minha mãe tava me contando, né, que quando ela era pequena, ela vinha junto com os pais e com os irmãos dela pra passear. Ela vinha muitas vezes no fim de semana, ela me disse. E foi bem emocionante, foi a primeira vez que eu vi esse prédio que ela morava e eu achei muito legal.